eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza, tamo junto na área mais uma vez, Capitum Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nesta sexta-feira. Mas antes, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal. Galera, vou estar mostrando um método de estar obtendo o crachá da IA junto com o distintivo. Este método veio há pouco tempo à tona, depois do patch que a nossa madrasta colocou aí. Galera, para quem sabe, não tem muitos métodos para estar fazendo isso, a não ser com dois consoles, ou se você quiser fazer dessa forma, tá? A gente vai perder o segundo personagem e vai perder também todos os trajes que você tiver aqui no primeiro. Podendo ser salvo somente um. Então eu vou salvar este traje, o restante eu vou perder. Lembrando que o dinheiro tem que ficar no banco para que não corra nenhum risco de você estar perdendo a grana. É o método do criador que você remove, né, o segundo personagem. Agora dá para a gente fazer isso, trazer o crachá da IA junto com o distintivo e também o cinturão de polícia, que depois eu vou estar trazendo. Então, tá aqui o meu segundo personagem, eu vou editar e colocar como feminino, já copiei o level, troco para o feminino, coloco um nome e já está pronto. Obviamente que o método, ele surgiu aí, tá galera, de uma forma diferente, pois o modo criador já funciona há bastante tempo, mas, né, consequentemente aí dos pets, veio essa mudança. Estando na sessão, coloque um traje padrão. Vamos retirar todos os acessórios, no caso aqui o brinco, e vamos colocar um colar, tá galera? Venha em colares e coloque o colar pérola branco número 11. Para mim aqui é número 11. Venha em calça, como eu tenho uma calça meia canela, tá? Eu vou colocar essa calça aqui. E em sapatos, eu vou vir em botas de motoqueiro e vou colocar bota aberta chocolate, que vai dar o sapato do Tron lá no masculino, tá? Isso aqui, se você quiser fazer dessa forma, cada bota dessa dá uma cor diferente do sapato do Tron. Vamos salvar no segundo slot, tá galera? Salvar no segundo slot. Vou denominar como IA. E agora a gente vai finalizar aqui o personagem. Vamos cancelar o CPF dele para que o save ocorra tudo bem nos servidores da nossa madrasta. Bom, feito isso, Option GTA Online, vem até o criador. Não precisamos fazer mais a corrida. Basta você vir aqui em criar uma corrida e clicar em tutorial, tá galera? Só isso, não precisa fazer a corrida. Clique somente em tutorial, espere carregar, apertem o option e vamos trocar os personagens. Chegando aqui, imediatamente vamos excluir o personagem secundário. Cuidado, tomem cuidado para que você não exclua o primeiro. Feminino aqui, excluir, tem que escrever. Neste momento, todos os trajes que você tinha lá no primeiro personagem já perdeu. E tudo que você tem no segundo personagem também já era. Então, infelizmente, este método é o que funciona solo, porque
que quem tiver dois consoles pode fazer um método BF, né, para estar fazendo este método aqui. Porém, você precisa ter, né, um crachá da IA para estar passando para outros trajes. Bom, se você não faz parte do nosso Discord, então venha para a nossa comunidade, tem salas para todas as plataformas, estamos te esperando, o link está no primeiro comentário fixo, tá galera? Venha se junte à nossa trupe. Chegando na sessão, eu vim para uma sessão pública, vou passivar, já vou chamar a minha MK2, porque vou precisar para estar salvando o traje. Entro aqui na loja de roupas. Primeira coisa, vamos salvar este traje novamente, porque ele não fica salvo. Então salve novamente o traje que você escolheu para estar salvando. Salvei aqui e veja que o crachazinho da IA já foi transferido. Não clique em cima do crachá. Olha só, eu vou transferir, vou tirar a camisa. Vou tirar os sapatos, porque vou colocar o sapatinho do Tron, porque vai transferir também. E agora a gente precisa de um serviço. Vou deixar o serviço aí no job link, né? No comentário fixo, para você adicionar aos favoritos lá na Social Club. Então vem aqui em favoritos, missões, pegando Gerald. Pode ser também a do Lamar. Coloque aqui fácil, roupas, trajes salvos do jogador, abra o lobby, se você tiver numa sessão pública, convide todo mundo da sessão, entrou um parceiro ali, obrigado, nem conheço, mas por isso que eu vim por uma pública. Chegando aqui, coloque setinha da direita, uma vez setinha da direita, já pegou o crachá, o distintivo e também o sapato do Tron. Quando eu disse que para você pedir antes a MK2, agora a gente precisa torcer que o amigo ali não pegue um dos veículos e vá para a missão, e a gente tem que ir até o nosso apartamento. Ele não aparece no mapa, então você precisa saber a localidade exata. Chegando aqui, entre no seu apartamento. Se não der para você entrar, então cometa aí o suicídio e volte, que aí vai dar certo. Chegando aqui, salve rapidamente antes que a polícia apareça, puxa o telefone X quadrado e X para estar saindo do serviço, e assim que a gente chegar na sessão já estaremos com o traje. Olha só, vá até uma loja de roupas ou até mesmo seu apartamento. E aqui eu vou deixar sem camisa. E tá aí. Pronto, salve aonde você quiser. Vou salvar em cima deste mesmo. E tá aí, galera. Simples, fácil, solo, mas tem esses detalhes. Tome cuidado, porque é o método criador. É a única maneira de estar obtendo o crachá com distintivo neste momento no GTA em 2023, ok? Então tá aí essa dica para você que não sabia, então a única coisa que eu sempre vou pedir a vocês é que deixe o seu like, comente, compartilhe aí com todo mundo, né? Ative o sininho para vocês não perderem nenhuma notificação e inscreva-se se você não é inscrito. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.